Sargento Bispo, entrei na FAB como soldado no Parque de São Paulo, passei um ano como soldado, daí em diante comecei a sonhar com aviação, com voo, e como soldado logo fui a cabo, sempre trabalhando com a manutenção. Eu trabalhava com 2S PMA de voo como cabo, comecei a admirar muito o trabalho desse sargento e comecei a sonhar com voo também, em ser sargento e voar. E fui me envolvendo cada vez mais com manutenção e acreditei nas missões do primeiro ETA, com lançamento de paraquedistas, lançamento de carga, transporte de órgãos, transporte de passageiros, e me senti realmente realizado com esse sonho de ser aeronavegante, e mais realizado ainda quando eu integrei realmente o primeiro esquadrão de transporte aéreo. E parabéns ao primeiro ETA, lançar, suprir, resgatar. ETA 1 no Brasil. We'll give it a shot. Oh.